Oi, gente, tudo bem, meus amores? Bem-vindo a mais um devocional. Estamos no sexto dia, só falta mais um, a gente finaliza aí com chave de ouro. Então, hoje eu quero falar com vocês sobre um assunto maravilhoso. Eu tô aqui com o meu caderninho, com a minha Bíblia e uma caneta. É sempre importante você ter esses três aí com você, para que você anote o que você achar importante, você anote aquilo que você acha que vai te ajudar, tá bom? Eu quero pedir que você comente aqui embaixo como tá sendo esse devocional, se tá tendo alguma mudança, se seu dia teve alguma mudança. Comenta aí, eu vou ficar muito feliz com o seu comentário, tá bom? Já avaliei o vídeo deixando o seu like se você gostar. Então, hoje, gente, eu quero falar com vocês sobre Espírito Santo. Sobre o Espírito Santo dá para falar muita coisa mesmo, mas hoje eu quero falar com vocês aqui quatro tópicos, isso que eu acho que faz toda a diferença na vida do cristão, tá? Então vamos lá, vamos começar esse devocional para não ficar muito longo. Já vou começar fazendo uma oraçãozinha. Bom dia para você. Seja bem-vindo a mais um devocional, tá? Então vamos lá. Senhor meu Deus, eterno Pai, bom dia, Espírito Santo de Deus. Hoje nós estamos aqui reunidos para aprender um pouco mais sobre o Senhor. Eu peço que eu venha diminuir nesse momento, que o Senhor venha crescer em mim, que palavras do céu possam vir sair da minha boca, que a mensagem que o Senhor tem para o teu povo hoje, o Senhor me use para trazer, que nada que eu venha falar que venha ser de mim, que venha ser de ti, traz da tua paz, do teu refrigério, nos dá um dia abençoado, dá força e paciência para essa pessoa assistir o devocional até o final, em nome de Jesus, amém. Então vamos lá, hoje nós vamos falar sobre o Espírito Santo, tá? Em 1 Coríntios, vamos começar por 1 Coríntios 3,16 nos diz assim: Não sabeis vós que sois o templo de Deus e que o Espírito Santo de Deus habita em vós? Olha que interessante. Você sabia disso? Você sabia que o Espírito Santo de Deus habita dentro de você? Sim, gente, quando Jesus Ele subiu para o céu, ele deixou o Consolador, o Espírito Santo, ao qual intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Sabe aquela oração que você não sabe orar direito? Ele traduz para Deus, tá? Então, assim, ele é o nosso ajudador. Ele está aqui para te ajudar, para te auxiliar. Então, você tem que fazer uso disso. Você tem que clamar a ele, pedir a ajuda dele, sabe? O Espírito Santo, gente, ele não é só aquela sensação gostosa que você sente no culto. Ele não é só aquele fogo santo que você sente quando você está lá na igreja. Não, ele é uma pessoa. Então, ele precisa que você se relacione com ele, porque ele está aqui para interceder por você ao Pai. Então, ele está aqui com um objetivo. Nós vamos falar mais sobre isso para frente. Então, você tem que sempre pedir ajuda do Espírito Santo. Sabe quando você vai pecar e vem aquele pensamento: Nossa, acho que isso não é legal, isso é pecado. Isso é o Espírito Santo te falando para você não fazer, porque não vai agradar a Deus. Então, ele está sempre conosco. Sabe? E uma das formas que nos ajuda a estarmos mais ligados a ele é a gente fazer o jejum. O que significa fazer jejum? É você colocar a sua carne no lugar dela e florescer o seu Espírito Santo. É você matar a sua carne e florescer o seu Espírito.
Você fazendo jejum, você fica mais sensível ao Espírito Santo. Você jejuando, o Espírito Santo, ele vai conseguir entrar em contato com você com mais facilidade, porque você vai estar sensível a ele, entende? Então, o jejum, ele não é aquela moeda de troca que você fala, ah, eu quero ganhar, eu quero resolver esse problema, então eu vou fazer um jejum e Deus vai me dar a resposta. Não, gente. O jejum, ele é só para matar a tua carne e para você ficar sensível à voz do Espírito Santo. 1 Coríntios 3:17 diz assim, ó: se alguém destruir o templo de Deus, Deus o destruirá, porque o templo de Deus, que sois vós, é santo. Então, você é templo de Deus. Você é templo do Espírito Santo, então você é santo, sabe? Mas não santo no sentido de que eu não peco. Você peca, todo ser humano peca, mas você hoje é santo porque o Espírito Santo de Deus habita em você. Você hoje é santo porque Jesus morreu na cruz para levar todos os teus pecados, então todos os teus pecados foram perdoados. Então hoje você é considerado santo, você é considerado justo por conta do... desse poder que o Espírito Santo está dentro de nós. Hoje você é santo porque Jesus morreu na cruz por você. Então você sabe por que o Espírito Santo mora dentro de você? Você sabe? Essa é a pergunta de hoje. Você já parou para pensar? Por que o Espírito Santo mora dentro de mim? Sabe? É importante você saber isso. Em João 14:16 diz assim, ó. João 14:16 diz assim: e eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre, o Espírito da Verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece, mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Então, o Espírito Santo aqui, ele está dentro de nós. Aqui agora você confirmou que eu falei o quê? Que ele habita em nós, ele está dentro de nós. Agora você sabe por que ele está dentro de você? Você sabe por que o Espírito Santo habita dentro de você? Ele vive em nós porque ele está ali para fazer uma obra. Ele tem uma obra para fazer em nossas vidas. Por isso que ele habita em nós. E uma das coisas, gente, que é super importante é que só o Espírito Santo convence você do pecado. Só ele te convence. Sabe aquela coisa de dizer, ah, fulano tá fazendo isso errado, eu vou lá e vou falar para ele não fazer mais. Isso não vai resolver. Isso não vai convencer a pessoa de que ela tá errando. Você tem que orar a Deus, pedir para o Espírito Santo convencer a pessoa, porque é só ele que faz isso. Em João 16:8 diz assim, olha só: e quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Ou seja, convencer a pessoa do pecado é função do Espírito Santo. Então, isso é a obra que ele tem para fazer em nós: nos preparar para encontrar com Deus e nos convencer dos pecados que a gente tem que abandonar. Sabe aquela coisa? Igual eu vestia roupas antigamente, antes de ter o Espírito Santo habitando em mim, que hoje, meu Deus, eu penso, meu Deus, eu nunca usaria isso, sabe? Então, assim, o Espírito Santo, ele me convenceu a não fazer, ele me convenceu que é errado. Então, se você quer que uma pessoa mude, que uma pessoa não faça aquilo que é errado, não fale para ela, fale para o Espírito Santo. Porque ele intercederá por aquela pessoa ao Pai e vai convencer a pessoa de não pecar. E o primeiro ponto, só o Espírito Santo convence. Foi o que eu acabei de falar. Só ele vai convencer. Então fala para ele que ele convence a pessoa do pecado. O segundo ponto, que é bem importante também. Ele nos transforma. E ele nos transforma, gente, a cada dia. Sempre vai ter algo em nós que ele precisa moldar, transformar. Sempre. E para aqueles que desejam, sempre vai ter mais de Deus para você. Sempre o Espírito Santo vai ter mais para te ensinar. Sempre ele vai ter mais para te moldar, para te transformar.
Sabe, a gente só precisa dar lugar para ele, que ele entra e faz a obra. Porque nós estamos em constante transformação. Nós somos a noiva do Senhor. E o que que a noiva faz? A noiva está sempre em transformação, sempre se preparando, sempre preparando algo, para que no dia do casamento esteja tudo pronto. Então, ele sempre tem algo para transformar em nós. O grande problema é quando a pessoa pensa, ah, já tenho 10 anos de crente, para mim já está suficiente. Não, você sempre vai aprender de Deus, você sempre vai estar aprendendo algo. Isso é muito incrível. Você assiste um vídeo aqui, você aprende uma coisa. Você vê uma pregação na igreja, você aprende outra. Sempre vai ter mais, sempre vai ter mais. Basta a gente buscar e desejar mais de Deus nas nossas vidas, que o Espírito Santo trará. O terceiro ponto, ele nos ensina. Em João 14:26 diz assim, ó: mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas, vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Então, o Espírito Santo, ele vai nos ensinar. Então, é importante você perguntar para ele, quando você for fazer alguma coisa, sabe? Ore a Deus, sempre, sempre ore a Deus e peça: Espírito Santo, o que você acha? Será que eu faço isso, eu faço aquilo? Você sempre precisa estar clamando ao Espírito Santo, perguntando para ele, porque, gente, é incrível como ele nos responde. É incrível como você pode pensar, ah, mas ele não vai me responder. Ele vai responder. Se você perguntar, se você orar a ele, ele vai te responder e você vai entender. Você tem que começar a fazer isso, você tem que começar a se relacionar com o Espírito Santo, porque ele é o teu consolador, ele é quem vai te ensinar, ele é quem ficou aqui para te guiar, ele é quem vai interceder por você ao Pai. Então ele nos ensinará todas as coisas ele nos ensinará. Todos os dias ele nos guarda, todos os dias ele nos mostra que a gente vai pecar, que aquilo não é certo, para a gente não fazer aquilo. Ele está sempre aí, só que você não percebe, mas ele está sempre te dando um toque, ó, não faz isso que é pecado, não faz aquilo que é pecado, entendeu? Ele está sempre te alertando, e ele só vem quando, ele só fala com você quando você sente paz. O inimigo, ele sempre joga culpa. Ah, você não orou o suficiente hoje, aí você sente culpa. O Espírito Santo nunca vai colocar culpa em você, ele só vai te trazer paz quando ele falar com você. Então, se você está ouvindo essa voz e fica, ah, será que é o Espírito Santo? Será que não é? Quando ele falar com você, você vai sentir paz. Então, a Bíblia diz que ele está aqui para nos ensinar. A pergunta de hoje: o que você tem aprendido com o Espírito Santo? Será que nós estamos usando desse poder maravilhoso que ficou para nós aqui na Terra, que é o Espírito Santo? Será que nós estamos nos relacionando com Ele? É importante você se relacionar com Ele. É muito importante, porque Ele ficou aqui para te guiar, para te guardar, para falar contigo quando você for fazer o pecado. Ele ficou aqui para te guiar, para interceder por você junto ao Pai. Então, já que Ele está aqui para nos guiar, use isso, clame a Ele. Use essa ferramenta poderosa que Deus deixou para você. Então, aprenda a buscar a opinião do Espírito Santo em tudo que você for fazer. Ora antes, pergunta para Ele, aprenda a começar a orar com Ele, dar bom dia a Ele, aprenda a falar com Ele, que a sua vida vai começar a ter um sentido diferente quando você começar a fazer isso. O quarto e último ponto é: não entristeça o Espírito Santo. Gente, isso é poderoso. O Espírito Santo é uma pessoa, você não pode entristecer ele. Você não deve entristecer ele, sabe? Aqui, ó, em 1 Tessalonicenses 5,19, nos diz: não extinguais o Espírito Santo. Em algumas traduções está: não entristeça o Espírito Santo. Então, gente, não entristeça o Espírito Santo. Quando você entristece o Espírito Santo, quando você peca, quando você faz as coisas sem orar a Ele, sabe? Quando você não se lembra de fazer
aquele momento de você com Deus, quando você ignora ele, ele tá ali falando contigo, não faz assim, não faz assim, não faz assim, isso é pecado. Você vai lá e faz. Então, todas essas vezes a gente está entristecendo o Espírito Santo. Então, não entristeça ele. E existe uma chama dentro de nós, gente. E essa chama se chama Espírito Santo. E você precisa entender que você precisa colocar lenha nessa chama para ela queimar sempre, para não apagar. Porque assim como o fogo apaga, o Espírito Santo ele se apaga dentro de nós. Se você não orar a ele, se você não se relacionar com ele, vai indo, ele se apaga. Fica lá, mas fica apagado dentro de você. Então, busque ao Senhor, comece a orar, lembre de falar com o Espírito Santo quando você orar, lembre de pedir ajuda para ele quando você for fazer alguma coisa. Quanto mais você faz a vontade da sua carne, quanto mais você peca, mais você vai entristecendo o Espírito Santo. E ele vai apagando aquela chama dentro de você. De repente, apagou. Então, que hoje você possa entender que o Espírito Santo, ele tá aí querendo ouvir a sua voz, querendo fazer parte da sua vida, porque Deus, ele já colocou ele dentro de você. Então, só basta você reativá-lo na sua vida. Reativa o seu poder espiritual, reativa o teu Espírito Santo, sabe? Reativa o teu superpoder, que é o Espírito Santo de Deus. Como que eu posso reativar ele? Voltando a fazer o jejum. Espírito Santo, vou fazer um jejum agora para me ficar sensível à sua voz, para mim te ouvir, para mim te entender. Aí você faz o jejum para você matar a carne, para o teu espírito ficar mais ligado no Espírito Santo de Deus. Você ora, fale com o nome Espírito Santo, fale com ele. Ele está aqui para te ouvir, ele quer te ouvir. Já que ele vive, já que ele habita em nós, vamos fazer valer a pena, sabe? Ele está aí, ele quer te ouvir, ele quer te ajudar, ele quer te guiar. Então faça valer a pena, reacenda a chama dele em você. Amém? Só para fechar uma pergunta, será que o Espírito Santo está aceso dentro de nós? Será que ele continua aceso ou será que ele já apagou? Será que a chama dele foi apagando? Está lá apagado. Será que você tem jogado água na chama do Espírito Santo? Ou será que você tem colocado lenha para que ele venha queimar, para que ele venha queimar cada vez mais na sua vida? Sabe, que hoje você possa levar esse pequeno estudo para a tua vida inteira, sabe? Que hoje você comece a orar relacionando-se com o Espírito Santo, porque é isso que ele espera de nós. Amém? Glória a Deus, obrigado por mais um dia, por você estar aqui. Amanhã é o nosso último devocional, vai ser uma bênção também, em nome de Jesus. Eu fico por aqui, que Deus abençoe cada um de vocês. Comenta aqui o que você tem achado desse devocional, tá? Quero muito saber aí se Deus tem falado com você. Compartilha com alguém que está triste, que está precisando de uma palavra, de uma força. Compartilha lá no seu grupo da família, é muito importante, tá? Eu fico por aqui, vamos fazer uma pequena oração nesse momento para a gente finalizar. Espírito Santo de Deus, nessa hora venha reacender a tua chama em nós. Venha nos ajudar a nos lembrar de nos relacionar com o Senhor. Espírito Santo, eu te amo, eu te agradeço porque o Senhor me deu uma palavra poderosa para trazer para a tua igreja. Meu Deus, que as pessoas que estão assistindo possam sentir vontade de se relacionar com o Senhor novamente. Eu oro por cada vida aqui, cada família que está aqui comigo nessa hora. Traz da tua paz, traz do teu amor, traz da tua tranquilidade. Abre portas de emprego para quem está desempregado. Venha abençoar a vida financeira da tua igreja. Blinda a saúde de cada um em nome de Jesus. Guarda nossos familiares, guarda a tua igreja no Brasil e no mundo, sara nossa terra, Jesus,
Apressa-te em sarar a nossa terra dessa pandemia, em nome de Jesus. Obrigada, porque até aqui o Senhor nos guardou, até aqui nós estamos livres desse coronavírus. Obrigada por ter guardado os nossos familiares também. Nos dá um dia de paz, um dia de amor, de tranquilidade. Traz a tua paz sobre a vida de cada pessoa. Que cada pessoa que está assistindo esse vídeo sinta uma paz que excede todo o entendimento agora, em nome de Jesus. Obrigada, meu Deus, por mais esse dia. Nos fortaleça para que amanhã nós possamos estar aqui novamente fazendo o nosso último devocional. Obrigada, Senhor, porque o Senhor foi fiel, me fortaleceu, me deu palavra. E amanhã eu já declaro que vai ser uma palavra abençoada também. Em nome de Jesus. Amém. Amém, querido? Então é isso, meus amores. Eu fico por aqui. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, tá bom? Fiquem com Deus. Beijo grande. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.